Como que é teu nome? Israel. Israel tá sendo preso pelo que hoje? Eu comprei um carro, o carro era roubado. Mas você comprou esse carro? Comprei. Comprou de quem? Não, não sei o nome do carro. É? Você é morador de onde? Santa Paula. Tem apelido, Israel? Nenhum apelido. Primeira vez que tá sendo preso? Não, senhor. Outra vez foi preso pelo quê? Assalto, senhor. Assalto aonde? Nem eu. Ficou fechado, não? Aqui no triagem. Quanto tempo? 29 dias. Beleza. Como que é teu nome? Uriel. Uriel. Tem apelido, Uriel? Não, senhor. Tá sendo preso pelo que hoje? Uma receptação. Você que comprou o carro, né? Nós dois compramos. É. Compraram de quem, Uriel? Eu não conheço também. Comprou sem conhecer a pessoa? Sim. É? Você é morador de onde? Santa Paula. Já tem outra passagem ou não? Sim. Pelo que? 157. É? Aonde? Lotérica em Nova Rússia. É? Faz tempo ou não? Dia 20 de novembro de 2014. Ficou fechado? 4 meses. Tem apelido, né? Não, senhor. Não? Beleza, obrigado.